E aí galera do canal, beleza? Por cá, Henrique Campari, trazendo mais um vídeo qualificado para vocês. O povo já tá até acostumado com essa apresentação minha, né? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Para aqueles que não são inscritos, já se inscreva aqui, ó, no cantinho aqui, ó. Já se inscreve, participa aí do nosso canal, nos ajude a fortalecer a nossa família, crescer cada vez mais pra gente estar podendo trazer mais vídeos com conteúdos fodas aí pra vocês, beleza? E é isso aí, já estoura o botão no like aí, comenta bastante e vamos que vamos. Hoje estamos aqui, vamos fazer um novo carregamento ali hoje, batatinha ali, ó, no caixotão de madeira, viu? E é isso aí, vamos lá no tal do lindo e belo Iraí de Minas. O azulão tá aí, ó, daquele estilo. Já demos uma conferida aí, tá tudo no grau, pronto pra acelerar. Só passar ali, agora mesmo ali na frente, encher os tanques, botar pra acelerar, beleza? E é isso aí, vamos que vamos, tudo de bom. E aí pessoal, acabando de sair ali do posto ali. E estamos acelerando agora. Tá eu juntamente o Ferrugem ali pra trás ali também. É, já enchemos o tanque, vamos ali fazer um carregamento desse lá. Eu já carreguei lá uma vez. Agora o Ferrugem nunca carregou lá não, essa é a primeira vez. Aí tava esperando ele pra nós ir meio junto, porque ele não conhece o lugar lá, né? Enfim. Mas chegando lá eu mostro mais detalhes aí pra vocês, beleza? Estradinha não colabora muito. Ah, credo. Derrete tudo. Que é sentido onde nós vai carregar, viu? Nossa senhora, e desde quando eu era molequinho, essa estrada aqui é a mesma coisa. Isso aqui é uma estrada abandonada pelo governo, viu? Não sei o nome dela ou numeração, mas é que é o trecho que liga Trevo do Monte Carmelo, 365, sentido Nova Ponte, entre Iraí de Minas e Nova Ponte, Minas Gerais. É uma estrada estadual. Nossa, aqui é doído, viu? Às vezes pelo vídeo aqui não vai dar pra ter uma ideia de como tá ruim, mas pela velocidade aqui já dá pra vocês terem uma ideia. Vai assim, hein? Vendo que a gente tem que sair aqui na contramão, tem hora pra sair um pouco da trepidação. Você tá doido? Aí estamos perto ali de onde é o local que a gente vai, dentro da cidade Iraí de Minas ali, ó, logo ali na frente. Já estamos lá. Chegamos aqui no carregamento. Tô aqui em cima da balança já, ó. Só no aguardo para começar o processo aqui, né? Esperando o carregamento aqui também do parceiro que já tá ali, ó, no box, é porque nós carrega do lado ali, ó. O cara com FHzão aqui, ó. Passa o pano na máquina. Mas aí, passa o pano no FHzão, ó. No side, do picador de batata, ó. Aí sim, hein? Prox. Aí é top. Quem sabe um dia a gente chega lá, hein? E é isso aí, ó. Bichão bruto, ó. Raspando a imagem. É. Olha os qualificados da rodagem. Então, quem sabe um dia nós chegamos ali, ó. Cê tá doido. Só o ouro, viu? É isso aí. Esperar e ver o que, que vai dar. Aqui não era lavador ainda não. Agora parece que agora já lava batata aqui agora. Iraí de Minas. Aqui no Iraí de Minas. Tal da ABC. Falhou. É, galera. Me lasquei. Quando
mandaram limpar tudo aqui, ó. A bruta aqui, ó. Passa o pano. Barrei a carreta inteira aqui, viu? Pura buchada. Mas a firmezinha, fazer o quê? Nós tem que acatar, né? Sempre que nós vai carregar em bag. Nunca nenhum lugar pediu, mas se é norma, fazer o quê, né? Arrochar o carro aqui, quase chegando aqui no trevo de entroncamento para Araguari City. Pau quilômetro BR-365. Estão reformando esse trevo aqui, ó. Vou ver se eu consigo filmar aqui pra vocês aqui, porque eu preciso usar as duas mãos. Você tá doido. Pensei que a gente tinha arrumado o trevinho aqui, não arrumou não, ainda tá daquele estilo. Complicadinho de descer aqui, viu? Que é alta. E hoje nós tá com as cargas mais altas ainda do que os outros dias. Uns bags diferentes, a remontagem deles. Aproveitar que eles estão mexendo aqui, já podia dar uma cortada nesse caroço aqui, ó. Pelo menos pra galera ir passando, né? Aqui tem que parar o caminhão pra descer, ó. Você tá doido, tubarão. Todas as peças que nós colocamos nos cargueiros, tudo tem imposto. Até as comidas que nós almoçamos e janta aí na estrada, paga imposto. É, não é fácil não. O ferrugeiro tá ali atrás, ó. Diretão aí é o seguinte,
com diretão aqui nesse caminhão. Só que a gente tem que ver o seguinte: diretão, pra quem não sabe, é proibido, né? Então, e como a gente tá muito na rodagem aí, passa muito perto de polícia e tal, aí pra evitar aquela amolação, aqueles problemas com a fiscalização, né? E eu bolei na minha cabeça um difusor. E eu vou mostrar pra vocês o segredo desse difusor assim que eu lançar o vídeo lá. É um difusor que a gente vai fazer ele através de uma curva de freio motor do próprio caminhão. Uma curva velha de freio motor. Quando eu comprei esse caminhão, tinha essa curva jogada ali nas coisas ali. E tava dentro da gaveta. Aí eu bolei na minha cabeça, vai dar pra gente fazer esse difusor com essa curva. E eu vou pedir meu pai lá que a gente vai fazer direitinho. E eu vou fazer o vídeo nós fabricando o escapamento direto com o difusor. Fazer um passo a passo pra vocês também aí, pra quem tem caminhão e me assiste aí, poder fazer no caminhão de vocês aí também, beleza? Se não, igual, até tirar uma ideia, né, galera? Porque o objetivo do canal é esse, ajudar vocês. Enfim, então, quem não é inscrito, já se inscreva no nosso canal, fica sempre ligadinho aí, ó. Estoura o botão no like aí também e me fale aí nos comentários aí. Vocês querem ou não querem ver o 124 estralando diretão, hein? E é isso aí. Vou passar uma barreira policial aqui agora, galera. E obrigado a vocês e vamos que vamos, que a noitada tá só começando. Paradinha pra dar um grauzinho nas cintas, ver se tá tudo beleza. Cargueiro, acabamos de passar a ponte aqui do MGGO, 1,3 km, ponte que tá caindo. Tá caindo entre aspas, né? A ponte balança bastante ali, dá a impressão que tá caindo. Se tivesse caído, eu já tinha interditado ela também. Aí o carro, carguinha hoje mais alta, ferrugem. Cadê o café pra nós? Sono? Ué, estranho, bicho. Que batateira é esse? Batateira não pode ter sono não aí. Ué, que café que é esse que você bebeu, bicho? Hã? Ué, aquela hora você pediu um suco de laranja, esse brinquedo serviram um de maracujá. Será que eu escutei direito? O batateiro falou que tá com sono. Não, não escutei isso não. Sono. É isso aí, vamos dar uma reapertada aqui na cinta. Tomar um golinho de café. Botar pra acelerar de novo, né? E ainda tem muito chão pra andar. Pronto, falei. Ó, galera da vinheta, cê tá doido. E bota aí nas Julietinhas, tá aí, ó.
dormir. Tá com sono mesmo? Ah, dá pra chegar até no destino. Não, então tá bom. De sono aí, eu também queria ter dos que eu chego até no destino aí. Tá bom. Se melhorar, estraga. Ué, o guinho tá desligado ali. Ligar já já. É isso aí, pessoal. Acabamos de chegar aqui. Agora são 5:30 da manhã. Queria agradecer primeiramente a Deus por sempre estar me abençoando na minha caminhada, na minha trajetória. Sem Ele, eu acredito que nada do que tem vindo acontecendo na minha vida estaria acontecendo agora, né? Só gratidão. E também queria aproveitar, pessoal, para mandar uns abraços aí pra galera. Pro seu Geraldo, sempre tá me acompanhando aí, ó. Dos meus primeiros inscritos do nosso canal aí, pai de Denim. Foi uma surpresa muito grande pra mim. Queria também mandar um salve aí especial aí pro Felipe da Pezinha. Tá sempre assistindo os vídeos aí também, ó. Pessoal da Bahia aí, em peso, se inscrevendo no nosso canal aí. Altos amigos aí, ó. O João, lá de Ilhéus. Tem mais um pessoal aí que depois vou lembrar. Não, vou fazer a listinha, gente. Tem uma galerinha aí que tá sempre apoiando aí, mandando as mensagens positivas, mandando umas mensagens legais pra gente tá podendo fazer mais vídeos aí, criando mais conteúdos, né? E é isso aí, pessoal. Se vocês tiverem ideia de conteúdo aí também, comenta aí embaixo. Comenta aí que eu tô lendo sempre, tô respondendo o pessoal aí. Com os novos inscritos aí, pra gente também tá fazendo uma amizade, né? E igual eu falei pra vocês também, o objetivo desse canal aqui, né? Não é só mostrar a viagem, é sempre poder tá criando conteúdo. Conteúdos interessantes e inteligentes pra vocês, galera. Coisas aí novas que vocês nunca viram. E o objetivo maior mesmo é ajudar vocês. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hoje foi o vídeo só a viagem aqui na nossa rotina aqui, fazendo carregamento em um lugarzinho diferente aí, né? E graças a Deus deu tudo certo, estamos aí. Então até o próximo vídeo. Fiquem todo mundo ligadinho aí que tá vindo muita coisa legal aí, viu? Até a próxima e tudo de bom!